da mais uma aproximação. Eu tô no 80 para livrar na Charlie. 80 para livrar. Aqui na medida possível agilize para livrar. 8, segue ainda na aproximação, aguardando a liberação da pista. Livra, né? Charlie, cruza o nono, segue táxi, me escuta. Cruza o nono. Segue Alfa Bravo Hotel, portão 05. Decolagem autorizada, pista 33, vento 060 graus, 04 nós. Após decolagem, controle em 119,95, excelente noite, bom voo. Final 3, visual 8 milhas. Muito boa noite, tem pouso autorizado pista 33.